Mais um vídeo aqui no nosso canal e hoje eu vou ensinar você a fortalecer o seu pulmão após Covid. Teve Covid? Tem asma? Qualquer dificuldade de respirar, no meu caso foi Covid. Roda a vinheta que eu vou te ensinar, bebê. Vem, não fica aí sozinho não. Gente, após o Covid, eu fiquei com muita dificuldade de respirar. É como se meus pulmões tivessem atrofiado de verdade, entendeu? Tivesse atrofiando, tivesse rígido, sabe? Não consegue fazer o movimento de inspirar e expirar. Muita dificuldade mesmo. E a gente vai, vou fazer alguns exercícios aqui com vocês que tá me ajudando e eu acho que pode te ajudar também. Entendeu? A função do nosso pulmão é de oxigenar o nosso sangue, então ele não pode parar de forma nenhuma. Quando nós respiramos, nós temos uma troca de gás dentro da gente, é o que é o movimento de fazer. Inspirar, respirar. A gente troca o oxigênio pelo gás carbônico, entendeu? Entra oxigênio, sai gás carbônico. É doido, mas é assim mesmo, viu? Minha professora de autonomia disse isso. E também a função da nossa respiração é de controlar o pH do nosso sangue, ou seja, o nosso pulmão é uma ferramenta muito, muito, muito essencial, entendeu? O nosso sistema respiratório, nosso sistema. Nossos órgãos, minha gente. Eu sou professora de autonomia, não, entendeu? O que eu sei é isso aí que a minha professora me ensinou. Mas o que é respiração? Respiração é um termo usado que refere-se à troca de gás, como eu já falei para você, né? Que é movimento de expirar e aspirar. É isso. Entendeu? Tem um negócio aqui incomodando. Entendeu? É isso aí. Vamos lá. Chega de anatomia, de tonomia. Vamos pro que interessa, né? Que é os exercícios. Pronto. O primeiro exercício que eu vou te ensinar. Depois eu vou te ensinar a fazer um negocinho que a gente vai usar no último exercício. Mas o primeiro exercício é: você vai sentar em uma cadeira que você que fique assim, ó, confortável, entendeu? Confortável. Pode ser em pé e pode ser deitado, mas se você puder fazer. Deixa eu botar o celular pra cá, assim. Se você puder fazer sentado, é melhor ainda. Pronto, você vai fazer assim, ó. Passa pra trás. Você vai puxar o ar, ó, você vai inspirar assim, ó. E depois aspirar, fazendo esse movimento. Na hora de puxar o ar, você vai fazer assim, ó. Mais rápido, assim, ó. Tá vendo? Na hora de aspirar, você vai voltar mais devagar e fechar a mão. Vamos lá? Assim, ó. Mais uma vez. Pronto, você faz isso 10 vezes, entendeu? Se você não conseguir achar que tá muito difícil, você faz de 3, 4, entendeu? Vá no seu tempo, não no meu, no seu tempo. Então, o próximo, esse foi abrindo e fechando, e o próximo é subindo a mão. Rapel sovaco, viu? Tem um vídeo aí no meu canal que meu marido me escalda que eu tô com sovaco pôde. Próximo exercício. Ah, gente, eu sou assim mesmo, meia zoada. Próximo exercício é assim, ó. O braço para cima e vai descendo devagarzinho com o mesmo movimento de respiração. Mantenha sempre a sua caixa torácica assim reta. Vamos lá? Uma, duas, meia e já. Mais uma vez. Muito bem, bebê. É assim mesmo. Ou seja, movimento de abrir. Rápido e fechar devagar, o movimento é subir os braços, mais rápido e descer mais devagar. Entendeu? Eu faço esses dois. E também você pode fazer com a mão olhando pro lado assim. E descer. E com a outra mão da mesma forma. O nosso pulmão, eles são dois, né? Mas não significa que são dois pulmões. Você tem dois. Igual tem dois peitos, tem dois pulmões. Não significa que você é fazendo para um lado, está respirando pulmão, e fazendo para o outro, está respirando pulmão, porque eles trabalham em conjunto, eles trabalham juntos, unidos, para movimentar nossa máquina. Pronto, foi esse. Esse também tem onde subir e descer a escada.
Você pega, não vou lá na escada agora, mas você sobe o primeiro degrau. Eu vou lá mostrar como é, né? Essa azurra, nós tá aqui é pra isso. Fazer o abreguerço direito, pronto. Assim, ó. Aqui tem uma escada aqui na frente. Aqui tem uma escada. Aqui, ó. A gente vai subir o degrau e fazer o movimento de respirar, assim. Sobe primeiro o degrau e. Sobe o segundo degrau, aspira e expira. Vamos lá. Dá até para fortalecer essa perna, menina. De novo, sobe mais um. Pronto. Aí você, se você tiver fôlego para subir a escada toda, você sobe. Se você não tiver fôlego, você sobe 3 degraus, 2 degraus e por aí vai, entendeu? Pronto, agora a gente vai fazer a garrafinha, o último exercício, que é um dos mais importantes, na minha opinião, né? Que essa garrafinha, você vai precisar de uma garrafa com tampa, qualquer garrafa, e um canudo, pode ser canudo descartável, reciclado. E você vai precisar furar, você vai precisar furar, ai, tô sem ar, a sua tampinha e a sua garrafa. A tampinha você vai fazer um furinho assim, ó, pé. Pequenino, um furo pequeno, assim, ó, conseguem ver, né? Um furo bem pequenininho, ó, bem miudinho. E na nossa garrafa a gente vai fazer um furo maior, aqui, ó, um furo que passa o nosso canudo, tá vendo? Se não tiver um ferro de solda, eu tô inaugurando hoje, bebê. Se não tiver um ferro de solda, você esquenta alguma coisa no fogo e fura, ou então você pega e deixa eu colocar aqui para não me queimar. Ou então você pega e fura com a faca, entendeu? Vamos lá. O que a gente vai fazer? A gente vai colocar água aqui dentro até. Aqui minha garrafa é de 1 litro. Você vai colocar até a metade da garrafa. Metade. Meio litro. Deixa eu ir lá botar e volto. Pronto, gente. Eu já coloquei a água. Lembrando, a gente faz o furinho aqui e o furinho na tampa. O furo tem que ser do tamanho só para caber o canudo. Se ficar muito grande, a gente vai colocar um durex, entendeu? Aqui. Mas eu acho que o meu ficou do tamanho certo. A gente vai colocar o canudo dentro, porém, ele não vai. Na hora de usar, você não pode deixar ele encostar aqui. Tá vendo? Ele tá encostando do outro lado. Você não deixa ele encostar, você vai segurar assim. E você vai tampar a sua garrafa. Tampou. Eu vou tampar pouco. Quanto mais você tampa, mais pressão gera quando você tá soprando, entendeu? Então eu ainda não tô com os pulmões fortes o suficiente para tampar tudo. Mas se o pulmão já tiver mais forte, você pode tampar tudo. Chega, eu tô cansada. Vamos lá. Assim, ó, você pega, puxa o ar e você vai soltar o ar soprando aqui, entendeu? Vamos lá, assim, ó. Entendeu? Vou botar mais pra perto assim, ó. Pra vocês verem aqui, ó. Puxa o ar. Chega a baber. Se você achar que tá fácil com a tampa assim folgadinha, você, ó, fecha a tampa. Entendeu? Fecha a tampa toda laca, que aí seu pulmão já tá igual o do King Kong. Entendeu? Assim, ó. O meu ainda não tá forte pra fazer com a tampa fechada, não, minha gente. Eu sinto muito, ainda tô fraca ainda. Mas eu vou fortalecer esse pulmão, meu irmão. Porque eu sou uma pessoa que gosta de falar muito. Então, meus pulmões tem que estar bom, batendo 100%. Pronto, gente. O vídeo foi esse. Eu espero que eu possa ter te ajudado de alguma forma, entendeu? Eu te ajudei, nem que seja um tiquinho assim. Curte, compartilha, deixa seu like. Se inscreve no meu canal, se tu quiser, claro. Se não quiser. Escreve assim mesmo, poxa, então assistindo os vídeos da mulher aqui, oxe, mulher de graça, escreve aí, vai, tô aqui esperando você escrever. Escreveu? Tô esperando. Não vou acabar o vídeo enquanto você não se inscrever. Escreveu? Pronto, muito bem, se inscreveu. Agora ativa o sininho. Tem um sininho aí, assim, igual o sininho do padre. Ativa ele. Pronto. Muito bem, bebê.
Tchau. Um beijo. Fiquem com Deus e fortaleça esse pulmão de King Kong aí, viu?